Bom, você já sabe que Vidro Curitiba faz um excelente trabalho para você que está querendo colocar uma cobertura, fazer um fechamento de espaço. Realmente fica tudo com muita qualidade e muita beleza. Agora, o que de repente você ainda não sabe é que Vidro Curitiba também faz a manutenção desses serviços. Um outro trabalho especial também, não é, Maurício? Um trabalho especial e diferenciado. Ok. Nós fazemos a manutenção e a limpeza de coberturas em vidro ou policarbonato, madeira ou alumínio. Que legal! E com precinho especial, produtos de excelente qualidade. Precinho para o cliente de factura é fantástico. Ah, que bacana! Então você tem que agendar um orçamento sem compromisso. Inclusive, eles vão até a sua casa, até a sua empresa. E eu tenho certeza que você vai adorar o trabalho de Vidro Curitiba. Aproveita a oportunidade. Quais são os telefones para contato, Maurício? 3042-2050, 3092-9212. E o site é vidrocuritiba.com.br. Entra lá, eu sei que você vai gostar. O site é muito bem elaborado e solicite a visita de um dos representantes de Vidro Curitiba, que eu tenho certeza que vai ficar nota 10. Tanto se você for fazer uma cobertura em vidro ou em madeira, ou fechamento de espaço, como também a manutenção. Você vai gostar. Vidro Curitiba, não é, Maurício? Exato. É você.